Então vamos lá ver como foi que eu cheguei nesse timbre aí com o Baez. Minha primeira observação é que o som do Baez muda bastante de acordo com a sua guitarra. E a guitarra que eu usei nesse vídeo aí foi uma Ibanez RG. A única alteração que eu fiz nela foi na parte elétrica. Eu substituí tudo em um lounge potenciômetro, a chave seletora, coloquei potenciômetro da Gotol, botei a chave seletora da Fender e o jack, um jack Switchcraft. Eu pensava em trocar os captadores dela, que são originais da Ibanez, mas depois que eu fiz essa alteração, o som abriu bastante, definiu muito as notas. Até então eu não penso mais em trocar os captadores e essa foi a única modificação que eu fiz nela. O resto tá tudo original. Captação original, o hardware é todo original, ponto, tarraja, enfim. Tendo isso em mente, a primeira coisa que eu fiz quando eu abri o Baez foi ir atrás dos presets. E eu fui logo no Dr. Sim à base, guitarrista do Animals as Leaders. E de cara já vi uma sonzeira de guitarra, um som que tem tudo a ver com o Djent, também veio muito ganho. Veio muito chiado, enfim. A primeira coisa que eu fiz foi tirar o ganho. Tava muito brilhoso o som, matei um pouquinho, deixei um pouquinho mais morto o som, botei uma tonelada de grave e pronto, já consegui chegar fácil um timbre que se adequa à minha guitarra. Então essa é a minha dica, você quer um som pesado, quer um som pra gente, vai no Baez, clica no preset do Tocin e equaliza o preset pra sua guitarra. Eu vou deixar aí embaixo também o preset que eu fiz pra minha Ibanez, caso você tenha uma guitarra igual ou parecida. Pro som do solo, eu só adicionei um pouquinho de ganho e ativei o delay que já vinha no preset. E pro som limpo, a mesma coisa. Peguei o som limpo do Tocin, também tem um preset lá do clean dele. Adicionei bastante grave, tirei um pouquinho do brilho, era bem estridente o som limpo dele. Comprimi um pouquinho mais e coloquei um shimmer do próprio Baez. Tem um reverbzinho lá que tem a opção de shimmer. Tirei um pouquinho da mix e pronto, resolveu. Tá aí embaixo também na descrição o som distorcido e o som limpo. Então é isso, espero que vocês tenham curtido. Não esquece de deixar o gostei aí, dar um like no vídeo, compartilhar com todos os seus amigos, compartilha no Facebook aí pra galera. Se você não tá inscrito no canal, se inscreva, que tá tendo muito vídeo por aqui, muito vídeo de guitarra, rock and roll, metal.